Сказал, что добрый.
Vai molhar as chaves. É o último.
Я не могу.
Я хочу посмотреть, блядь, посмотреть.
Миша, иди спать! Пашу поставь. Миш, блядь! Thank you.
Segura, meu puto! Apoio! Apoio! Anda, vai, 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 o carro foi ofendido, o menino tem o carro, não é doce. Segura, segura! Segura, isso! Vamos! Vamos! Vamos!
когда это забивает такой крик. Так надо к ним встать. Нет, это у нас забивает, это надо встать к ним. А, я тут. Не стреляй, больные. Более 4-3 уже, блядь, лучше. Там есть кто? Bora, bora, bora! Bora, caralho! Ei, procura na bola! Leva, leva, leva! Да не, он же в него ударил, пацаны, оставить, он в него вратаря ударил. Правильно? Он же не ударил, он встретил. Я понял, но блядь, он ударил во вратаря. Не в угол. Да вратарь, со спиной я бью. Не за вратарь. Этот, да он не видел. Заметил. Я не думаю, что это ошибка вратаря. А я думаю. Не, ну понятно. Дали ударить. Но тут тоже, блядь, можно спить. Ярик, например, видел, как Ярик берет? Это нужно видеть, а он я не думаю, что он. Блядь, не спеши! Паша, Паша, Паша! Не хотел его убивать, это покалечить. Мне хочется там сидеть и для гонских финистов бомбить. Я всю дверь нахуй чем закидываю. Я капаю!
Ok?
Thank you.
Хорошо, хорошо, Вань. Когда вес, вес. Vira, vira já!
Давид, пора Давид. Thank you.
Bora, bora, rapaziada! Bora, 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 bora! Vocês têm que falar comigo, mano. Comigo. Certo? Não era comigo? Vocês sabem como que é.
Vocês, mano, mano, vale a pena. Fizeram, foi errado. Errado, errado. É ou não é? Não, nem relaxado. Mas errado não é errado? Errado não é errado? Mas diz-me, errado, errado não é errado? Vocês têm que falar comigo. Vocês já conhecem os gajos? Já conhecem? Achei que você falou na passada que falou aqui para o nosso equipe, não tem muito a ver. Mas foi provado que você falou na passada para o nosso equipe, eu tenho que dizer verdade. A única equipa que você odeia aqui são os nós. Ficou provado hoje. Não tem problema não. Não tem problema não. Eu jogo muito futebol. Hã? Não é opinião, não é opinião. É verdade. Só que você falou aí pra mim, a nossa equipe é uma merda, que não dá nada, está sempre para a confusão. E você fez questão de mostrar isso, que não é isso. Só que assim, é assim, só que assim, todo mundo paga o jogo. Não, não tens, para nós não tens. Nunca te vejo, nunca te vejo. Você nunca tem respeito para nós. E ficou provado hoje. Você não vai falar, nunca tem respeito para nós. Você falou que foi caçado? Não! Ele mostrou hoje. Mas está ninguém só arruinado. Calma. Então, primeiro parte do jogo, fiz o que fez. Aí depois, tu que tem a doada,